Bem-vindos a Mágica do Pré Especial. E no programa de hoje eu quero trazer uma revista que é mais um desses resgates históricos que estão ocorrendo com várias editoras grandes e pequenas que a gente tem aqui no Brasil. Eu estou falando da editora Tundra, que trouxe Storm Integral, ou pelo menos é o subtítulo integral, mas é o primeiro volume de vários que ela pretende trazer com toda a fase do Don Lawrence. E com sorte, vendendo bastante todos os volumes, eles conseguem trazer o resto de Storm também, que foi publicado, acho que até 2018, ela tem histórias inéditas, além das histórias especiais, a Ember mesmo, que foi publicada pela editora AVEC, o primeiro volume, mas que são 5 no total e que eu acho que não deram continuidade. Enfim, Storm Don Lawrence é uma série que foi lançada nos anos 70, finalzinho dos anos 70, por uma revista holandesa e que foi abraçada pelo Brasil entre os anos 80 e 90, entre 89 e 1990. Foi lançado pelo menos as 10 primeiras histórias aqui no Brasil. E é uma série bastante interessante na proposta dela. Ela é meio anacrônica e ao mesmo tempo atemporal, com o maior absurdo que seja falar essas duas palavras na mesma frase. Por que eu digo isso? Bem, a série foi escrita final dos anos 70 e ela tem histórias sendo produzidas pelo Don Lawrence até 2000, foi até 2000, acho que 2003 que ele morreu, alguma coisa assim, mas vem até 2018. Ou foi 2011? Estou confundindo as datas, mas ele tem uma vida bastante longa. São 10 edições na primeira leva, né? 10 histórias na primeira leva. Depois tem mais 20 e poucas histórias na segunda leva, além desses especiais. Então é um histórico de publicação bem grande que vai conquistar o mundo inteiro. Ela, embora atravesse os anos 80, 90 e 2000, o teor do roteiro e até a estética trabalhada. O personagem foi criado pelo Don Lawrence e o Vince Verhan. Eles criam um cenário que remete muito ao tipo de história pulp dos anos 30, que a gente vai ver. Acho que o principal assim que vai lembrar vai ser A Princesa de Marte, do Edgar Rice Burroughs, né, do soldado confederado que vai parar em Marte e revoluciona o planeta vermelho com suas várias espécies que vivem em guerra e tal. Mas bebe também da ficção científica da década de 50, com suas revisitas ao pulp, mas com uma estética de desenho e de tecnologias que são tão características dessa futurologia que a gente vê nos anos 50 até início dos anos 60, mas foi construída, foi escrita, foi desenhada, né, pensada nos anos 70. Então vai beber de várias décadas até se firmar nos anos 70, quando isso aqui vai ser efetivamente lançado. E como eu disse, a própria versão que a editora Tundra está trazendo, ela tem um formato maior até que o formato americano. Eu estou com a Conan Marvel aqui, só para vocês verem o tamanho, ela é muito maior. E ao ter esse tamanho de prancha muito maior, favorece muito a arte. Eu estou enrolando tudo para não mostrar o quanto a arte ela é sensacional. Ela é a principal coisa que a gente vai encontrar em Storm. Gostei bastante da história. Gostei bastante da história por ela ter essa pegada pulp. Essa pegada pulp dos anos 50, por assim dizer. Aqui a gente vai acompanhar um protagonista que ele é um astronauta que vai investigar aquela mancha vermelha, aquela imensa tempestade que fica em Júpiter. Ela é grande o suficiente para engolir vários planetas Terra. Quando ele entra nela com a nave, ele acaba sendo enviado, ele acaba se perdendo lá dentro e é enviado para o futuro. Aí quando ele é enviado para o futuro, acaba caindo na Terra. A Terra, ela está completamente modificada. Passaram-se milhares e milhares de anos e as sociedades parecem ter regredido muito, muito tempo. Pelo menos a sociedade, o planeta Terra é fragmentado em várias sociedades que não se conversam e cada sociedade tem seu nível tecnológico de forma diferente. Alguns
são até mais evoluídos do que o próprio tempo já futurista de onde o Storm veio. Enfim, como base de história, cada um desses arcos ele é bastante simples. A gente vai ver o Storm chegando no local, sendo preso, batem nele pra caramba, ele apanha pra caramba, depois ele luta pra caramba, consegue fugir, vai para um novo lugar, onde acontece a mesma coisa. Essa é a base. Mas o que é mais interessante, além dos desenhos, como eu estava mostrando, é que cada um desses cenários é um cenário extremamente rico que daria para se desenvolver séries inteiras em cada uma dessas cidades. Na primeira, ele vai conhecer justamente a Ember, que é uma princesa rebelde e que vai ser a parceira dele para o resto das suas histórias. A própria Ember, ela é uma personagem, é uma co-protagonista diferente do que a gente estava acostumado nas histórias, né, nas personagens femininas da época e durante muito tempo. Ela não é uma princesa indefesa, ela é uma princesa guerreira, bastante inteligente. Mesmo o personagem, o protagonista, né, o Storm, sendo de um mundo mais tecnologicamente evoluído, parece que a Ember, ela tem uma sagacidade de compreensão de tecnologia, de compreensão de sociedade muito maior do que o próprio Storm. Em muitos momentos parece que o Storm é um cara, é só um brutamontes. Ele não é um brutamontes apenas, mas em muitos momentos ele parece ser só um brutamontes e quem se destaca são as ideias e a mentalidade da própria Ember, até porque ela conhece o mundo que ela está vivendo, os perigos do mundo que ela está vivendo, mesmo que ela não conheça todos os lugares por onde eles vão passar. Dá para perceber, principalmente pelas caixas de texto, que eles vão atravessar a América nessas quatro edições, né? Terminando nas florestas da América do Sul. E aí, no meio dessa travessia, eles vão encontrar computadores, cientistas malucos que conseguem fazer umas modificações biológicas nas pessoas bastante pesadas, vão encontrar uma super tecnologia numa antiga nave espacial que está perdida num vale afastado, né, o Vale dos Ossos, e essa nave é cheia de segredos, cheia de armadilhas para se chegar nesse esqueleto de um universo, de um mundo que já não existe mais. No meio disso, no meio dessas tecnologias desconhecidas, a gente também tem muitos fanáticos religiosos que são líderes de sociedades e eles que acabam dominando e desenvolvendo e direcionando a evolução e a transformação de cada uma desses locais por onde o Storm passa. Por exemplo, olha só esses helicópteros a jato que existem num dos locais que ele passa, mas em outros não tem a menor noção do que é tecnologia. Aqui, nessa primeira história, por exemplo, a sociedade é bastante regredida, parece uma sociedade antiga mesmo. Mais para frente, a gente vai estar no meio das florestas, da floresta amazônica, talvez. E aí a gente tem outras criaturas que vivem lá, e a maior tecnologia é uma arma de laser que uma pessoa só tem e ele mais ou menos domina todo o local. Então, no meio dessa criação de universos, e dá para se dizer criação de universo porque cada local que o Storm passa é um universo completamente diferente, e só na última edição que a gente vai ter um pequeno vislumbre de talvez antagonistas poderosos. E da resposta de por que o mundo regrediu tanto, foi parar em quase uma era iboriana, por assim dizer, só na última edição, só na edição número 4. Então estou muito ansioso para ter a continuação, para ler o que vem pela frente. Mas esse cenário que foi criado, ele me lembrou muito um sistema de RPG. E agora eu falando de sistema de RPG, que eu imagino que a maioria de vocês que assistem ao meu canal, ele nem joga RPG, mas quem joga talvez vai lembrar de Numenera. Numenera é um cenário e um sistema em D20 criado pelo Monte Cook, que é um dos principais autores desses últimos 20 anos, né, do mundo do RPG. Ele é um dos principais idealizadores do D&D terceira edição e a edição 3.5. Depois ele acabou saindo, fez esse Numenera. E o universo de Numenera se passa num cenário
muito futurista, muitos milhares de anos no futuro, onde várias sociedades no planeta Terra já evoluiu e já entrou em colapso várias e várias vezes. E aí os personagens, eles vão atravessando essas várias sociedades que existem no mundo atual de Numenera e encontrando relíquias, que são tecnologias perdidas dos mundos que existiam anteriormente. Isso também tem um paralelo muito grande com o que a gente vê em Elric, ou mesmo no Conan. Existia um mundo do Elric antes do mundo do Conan, e antes do mundo atual existia o um mundo do Conan, por exemplo, que são sociedades que tiveram uma certa evolução e depois elas tiveram um colapso total, como se a gente vivesse numa terceira era. Em Numenera a gente vive na nona, acho que é na nona era já. Em Storm tem uma pegada dessa forma, até que coisas tecnológicas que são encontradas têm um valor quase mágico. Enfim, achei bem legal. Também lembra um pouco essa mistura de magia com tecnologia ancestral que se confunde com magia em alguns trechos de Martin Mister. Vários arcos do Martin Mister vai trabalhar com isso, principalmente com as cidades perdidas de Atlântida e de Mu, e que eu quero que traga mais histórias desse Martin Mister aqui para o Brasil. E bem, voltando mais uma vez a falar sobre a arte, isso aqui é um pouco uma ideia um tanto quanto surreal, bem interessante, mas o traço do Don Lawrence, ele é de uma arte extremamente detalhada e realista. A composição anatômica clássica que ele traz torna tudo real, sabe? As criaturas fantásticas e a boa noção de dimensões que o autor consegue colocar traz essa ideia mesmo de realidade. O retrofuturismo dos designs que parecem ser ultrapassados, eles estão dentro de um cenário maior. E aí nisso a gente vê que existem proporções e elas podem ter existido de verdade, ou elas podem vir a existir. Isso tudo traz essa sensação de realidade nessas enormes pranchas pintadas em tinta acrílica, com um trabalho primoroso de sombra e brilho que, nossa, as paisagens naturais, tecnologias que se tornam possíveis simplesmente pelo traço do Don Lawrence. Eu não conhecia o desenho dele e realmente essa revista do Storm, ela vale pela história. Achei a história interessante, as fontes, as referências que o autor ele bebe, mas o desenho acho que bem, é o que mais chama atenção. O Storm volume 2, ele está atualmente no Catarse e vai trazer edições, aqui tem a 1 a 4, vai trazer edições da 5 até a edição 8, já quase encerrando essa primeira fase de histórias do personagem. E, enfim, já estou esperando por esse segundo volume e pelo terceiro vindouro volume, para que venha logo, para a gente ter a continuidade. Gostei? Então entrem no Catarse, deem uma olhada na proposta da Editora Tundra, de como funciona. A gente já conversou com o pessoal da Editora Tundra aqui numa live, depois virou um episódio do Fortaleza Quântica. Então entrem em todos esses lugares, conheçam a editora, conheçam o Storm, o Don Lawrence, e comentem aqui se vocês já leram alguma coisa dele, já estão ligados nesses catarses da Editora Tundra. E bem, comentem tudo aqui, compartilhe esse vídeo para mais pessoas conhecerem Storm. Compartilhe esse vídeo porque eu quero que Storm seja um novo sucesso e que várias pessoas conheçam o personagem. Ele, como eu já disse, ele não tem uma história mega sensacional que vai explodir a cabeça de ninguém, mas ele bebe de elementos tão clássicos da ficção científica que tornam a história bastante imersiva. Eu achei bem, bem interessante mesmo todas essas referências da década de 30, da década de 50, da própria década de 70 que ela traz. Tem muito de Planeta dos Macacos, né, nessa coisa de viajar para o futuro sem querer numa nave espacial e cair num planeta completamente diferente. Enfim, é isso. Compartilhe para mais pessoas conhecerem. Entre no Catarse, mesmo que não seja para contribuir, mas para conhecer a proposta e mais do personagem, detalhes que eu possa ter deixado passar, e as pranchas, as páginas da revista de uma forma estática, onde vocês possam apreciar melhor a arte.
Enfim, vou ficando por aqui. Me sigam nas redes sociais, @pressogaudio, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem também o Fortaleza Quântica, que eu já disse, é um podcast onde eu e amigos meus a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, faz listas, enfim. Eu, o Rafael do Multiverso 38, e outras pessoas que a gente sempre convida, procura no Spotify, no Anchor Radio, qualquer outro agregador de áudio, link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal, mas nesse caso específico, entra lá no Catarse mais uma vez e deem uma olhada no Storm Volume 2 e comprem os dois, quem sabe. A gente se vê então no próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.